executions that i've mentioned so far uh, were executions by hanging but there were actually some executions by firing squad that com tiros, too. Uh, i think th it wasn't many uh, it was i think 29 uh, was the number uh, but and that, that was early on uh, eventually, they, they built gallows uh, inside of the prison where the executions would take place, and then the death by firing squad came to an end. So, so most of the uh, graves you see here are uh, war criminals who were executed by hanging. Okay, oh, louco. a maioria of the people who are there were a thing! For To save bullets? To save ammunition, Calma, calma. Antes de apertar pular este vídeo, presta onda de... Uh-huh, querido. One thing that I want to take a moment to mention real quick. So, we're, we're looking over at Landsberg right now. Uh, the, the way that the hangings would occur... I, I don't know which building it is over there, obviously, because I can't get in. Uh, but the the, the guilty... Would be led out to the gallows. Uh, at first, they were there were a couple gallows that were built outside. I think later they might have had one that was inside a building, but I'm not positive about that. But anyway, um, the, the hood would be put over the uh, the convicted's head. Um, and they would, of course, be allowed to say any last words first. Uh, they put the hood over the head, the noose over the neck, and then they would pull the trap door and they would drop.

e automaticamente já sepultados. Então não tinha família, não tinha ninguém, tá, gente? É criminos de guerra, é, lá resolvia mesmo, tchau, até logo. Vamos lá, vamos matando os caras e vamos tirando da frente. For hey, pelo menos esse aqui tinha nome, né? That I should probably mention is that not everyone in here is a German war criminal. Uh, as a matter of fact, there's one man who is buried here who was executed here at Landsberg, uh, but had previously been liberated from a concentration camp. Uh, that, that man's name was, was Peter Chemmy, uh, C H E M Y. I think I'm mispronouncing that correctly. Uh, but anyway, he was one of the displaced persons uh, here in Germany. And uh, in, in the winter of 1945, he found uh, refuge and food in the home of a German family. And uh, after they went to bed, he found a hatchet and murdered them in their beds, which is obviously terrible. Uh, so he was tried by an American tribunal and uh, convicted of murder. And tá, tem uma pessoa aí que ele fala que não foi um criminoso de guerra é, alemão. Teve um cara que ele saiu do campo de concentração, ele fugiu e ele conseguiu é, pegar refúgio numa família alemã e que uh, acabou matando a família alemã com esse instinto de sobrevivência, tá? Então é aquela coisa: eu tô na casa do meu inimigo, eu não sei o que vai acontecer, minha mente está no looping, eu não sei uh, como eu vou sobreviver aqui, se o cara vai me entregar ou não, então eu vou matar a família. E o cara mata a família, e aí os Estados Unidos, não sei como eles conseguiram perceber isso, pegaram o cara, e o cara foi sentenciado pela morte da família, ok? Um cara, só um cara, ele falou: só teve um, um caso desse tipo. Executed by firing squad right here at Landsberg and, and he's buried right here in the cemetery. Ele foi executado por tiros e foi enterrado aí. As you're walking through the cemetery, uh, it would be easy to assume that everybody here is a war criminal because of their role in the Holocaust uh, and, and that there are a lot here for sure. Uh, there are also quite a few, I think like, between 75 and 80. Uh, whose war crimes were associated with shooting downed airmen. Uh, but there, there are a lot of people here who uh, were, were tried and convicted and executed because of their role in the Holocaust. Uh, one of them was a guy by the name of August Eigruber. He was originally from Austria and uh, he was tried and convicted at Dachau for his role in uh, the, the Mauthausen concentration camp. Uh, he helped um, establish the something called the Gusen Facility there in May of 1940 and uh, witnessed several mass executions. Um, but anyway, the, the court sentenced him to death on May 13th of 1946 and he actually sat in prison for about a year and uh, was executed by hanging on May the 28th, 1947. Todos esses caras aqui são mortos ambulantes, todos eles vão morrer. Esse cara de número 13, ele está falando que ele criou um campo de, de concentração à parte, de torturas e execução uh, de judeus. Né? Uh, ele acabou até pegando prisão por certas atitudes e depois ele foi enforcado em 1947. É, foi o que eu falei as sentenças elas foram entre 1945 a 1948, se não me engano, tá? Então, esse cara de número 13, que ainda mantém o mesmo bigodinho do fã dele, foi um cara extremamente cruel dentro das suas atitudes, pelo visto. And his, his final words at the gallows were, Lord, take care of Germany. Lord, take care of my family. Lord, take care of my children regard it as an honor to be hanged by the most brutal of victors, Long Live Germany. Porra. E o discurso dele foi, né, Senhor, Senhor, né? Senhor, Deus, Deus. Cuide da minha família, cuide da Alemanha, né? É, e que eu estou sendo executado pelos uh, vitoriosos mais brutais. É isso, The Most Brutal of Victors, long, e, e Vida Longa Alemanha. Curioso, né? É, é um deus sádico dele, não é mesmo? Veja, é curioso como as pessoas utilizam Deus e a ferramenta Deus é, para todo tipo de natureza. Então, eles matavam os alemães, os alemães não, os judeus, né? Então, esses caras, eles mataram os judeus, e mesmo assim cultuavam Deus. Mesmo assim rezavam para Deus. Curioso, né? É o Deus da guerra, o Deus da morte, é o Deus que a gente vê trafegando no Velho Testamento, no Novo Testamento, é o Deus que a gente questiona, né? Porque é aquilo que eu falo sobre a criação de uma figura metafísica chamada Deus. Quando a gente tenta criar, então, essa figura metafísica e passa a alimentar a egrégora dessa, desse ser metafísico, você vê, né, Deus, se realmente esse ser metafísico pudesse, por que, que ele não evitou a morte de 6 milhões de judeus? Por quê? Claramente, existem discursos bem uh, de pessoas que não possuem devido conhecimento da espiritualidade que vão falar, não, é livre-arbítrio, quer dizer, então que Deus teve, deu um livre-arbítrio para as pessoas serem torturadas, mortas e executadas, sendo que o dito Deus metafísico fez com que o ser humano tivesse o direito à vida. Veja, se Deus metafísico, o Deus que vocês acreditam, colocasse realmente o homem na terra e falasse, seja feliz, por que que ele permite que a criação dele destrua a sua própria criação? É, é a mesma coisa quando as figuras no Oriente, por exemplo, sacrificavam animais para o dito Deus, metafísico. Né? É, quando eu beira o budismo, o budismo dá risada e fala: Cara, é engraçado, né? Porque se Deus deu vida a todas as coisas, por que, que eu estaria matando e devolvendo a vida que Deus deu para que existisse na terra, para que pudesse me auxiliar em vida? Veja, eu vou utilizar um cavalo, um boi, para. Pastoril, para poder fazer um trabalho de, de, de agrícola, não é mesmo? Para mover carroças, para poder me auxiliar dentro de trabalhos mais pesados. Mas não, eu vou e mato o animal para devolver para um Deus, que Deus olha e fala, mas cara, eu dei a vida a esse animal para te ajudar, não para você me devolver. É o mesmo preceito. É sensacional isso. Então, quando você mata uma pessoa... O seu Deus metafísico olha e fala: Cara, você está matando uma pessoa que eu dei o direito a existir. E o que, que eu faço com isso? Eu vou ter que colocar a vida dele de novo? Vou ter que toda hora ficar dando vida a ele? E você está matando e eu estou colocando? Quer dizer, <laughs> essa moeda do Deus que ele fala, né? o Deus americano e o Deus da Alemanha. Os americanos lutaram rezando por um Deus. Os alemães defenderam o território deles rezando por um Deus. Então, ele fala que os Estados Unidos, então, invadem com um Deus mais brutal que o Deus da Alemanha, que estaria, então, matando os judeus. É um cabo de guerra junto a um Deus metafísico criado pelas pessoas. Se Deus é amor, por que eu vou utilizar a figura de Deus para matar? É, é a mesma coisa quando você vê pastor falando para que não pudesse alimentar Moradores de rua. Sendo que o preceito de Deus é exatamente tratar as pessoas de uma maneira amorosa, ajudar o próximo, é, é favorecer o próximo. Mas você vê pastor hoje em dia falando que não é para alimentar mais os moradores de rua. É, é ensandecido o negócio. É surreal. Quem falou isso? Foi o Deus dele? Mas é o Deus americano? O Deus da Alemanha? Que Deus quer? É? And then the door dropped from beneath his feet, and uh, he uh, he dropped. But apparently the hanging did not go well. Uh, the the noose tightened around his neck, but it didn't snap his neck. And um, well, let's just say there were some unpleasant things that had to happen uh, in order to uh, to finish Eyegrouper off. I think there were some. alguns um, some Polish soldiers there that like shoved a cotton in his mouth and Foi... basically suffocated him. It it was uh... Aconteceu algo curioso no enforcamento desse cara, na hora que ele foi enforcar, a corda meio que deu uma esgarrada ali e ele não morreu. E aí tiveram que soldados da Polônia estavam lá e sufocaram ele até a morte. Tá? Pretty awful end to para a pretty awful man. everyone who todos que estão enterrados eles são culpados são condenados são condenados por algum aspecto algum crime de guerra alguma coisa que eles fizeram de ruim assassinatos crimes mesmo but there are some here who stand apart from the rest men like ss Standard and Führer, Paul Global. Uh, por, Paul Global or Paul Bobo. Bobol was born in Potsdam, near Berlin. Had fought in World War I. It's funny, All the photos of the guys are on the side. Curious, right? His service and his actions had earned him the Iron Cross Second Class and Iron Cross uh, First Class. Uh, in 1931, I think, he, he joined the Nazi Party. And uh, he was going to do some some pretty nasty things uh, during the war. Uh, Reinhard Heydrich uh, selected him to command uh, Sonderkommando Four, Four uh, A, for the the Russian campaign. So he was basically part of the the Einsatzgruppen, these these mobile killing squads. Esse cara foi leader de um quadrão, um de assassinos. É... Ele fala que todo mundo aí realmente respondeu por crimes de guerra, mas alguns foram até mais que isso. Esse cara, então, ele foi colocado à frente de um exército russo ali, e ele liderou um quadrão, um esquadrão de assassinos. É o que eu falei. Existe a guerra e existe o sadismo da guerra. And under Paul Blobo's leadership, he would see upwards of 59,000 people killed. maybe. matou cerca de cinquenta e nove mil pessoas até mais. Uh, one of the most notable atrocities that happened under bluo's leadership was the baba yar massacre, where over 33,000 uh, ukrainians were killed. o maior massacre então, da, que esse cara fez foi quando ele matou trinta e três mil ucranianos. And, and thrown into this ravine just outside of Kiev uh, just, just a... esse é o Blobel an absolute monstrous uh, human being esse aqui é um dos maiores monstros que então ele coloca, o Sr. Blobel Blobel que absurdo ah Que coisa louca. Tá, vamos lá. Tá, Girei a câmera porque ela grava só meia hora. Então vamos lá. Veja, não tem que ter respeito por esse tipo de ser. Porque ele não é nem um ser. Né? Ele é uma criatura criada. Um sadismo. É aquela coisa, você dá poder para o indivíduo e você vê o quão realmente ele se enforca. Literalmente é o que a gente vê hoje. Uh, as energias global são impressionantes. O que mais me chama a atenção, e eu vou ressaltar isso, é o seguinte. É aqui, o que vocês vão ver, é uma deturpação de uma fé, de uma crença, e isso me impressiona. Nunca tinha visto isso. É a primeira vez que eu me deparo, então, com esse tipo de coisa. Quando eu falo para vocês sobre a criação de um Deus metafísico, todo lugar onde as pessoas tão passam a ler a Bíblia, elas têm uma impressão. Que impressão? Impressão que existe uma figura real chamada Deus. Quando você vai estudar teologia liberal, você entende que existem dois tipos de deuses: um Deus metafísico criado. É, baseado no que o ser humano espera ou acredita que seja uma projeção de um ser superior a ele e que daria então motivos ou uma motivação para que ele pudesse existir. E um Deus encarnado, que era a representação dos imperadores na época dos soldados romanos, né? Então, para quem leu a, as primeiras comunidades cristãs primitivas de Gert Tyson, vai ver que realmente Gert Tyson enfatiza esse ponto, dizendo: existia uma população. Uh, dos hebreus, existia o povo pagão, existiam então os cristãos e os imperadores neste embrulho que queriam ser tratados como a reencarnação de uma divindade, a representação da divindade na Terra, que seria então a representação de um Deus. E eles eram louvados e idolatrados como um Deus. Então as pessoas criam o Deus que elas querem seja o Deus do Velho Testamento, o Deus do Novo Testamento, ou a impressão que vocês acham que seria a representação do Deus metafísico de vocês, que faz parte do imaginário de vocês. Vocês criam o Deus que vocês querem. Uf. Entrou um bicho aqui. <laughs> Muito bom. Eu escutando, falei: Que som é esse, né? Um bicho. A imagem do Sr. Blobow é impressionante, porque Porque ele tem a criação da imagem do que era a figura de Deus. Aqui a gente tem duas coisas interessantes e que eu nunca tinha visto, é a primeira vez. E. Essa, esse tipo de coisa é uma deturpação de crenças e de poderes isso pode acontecer por exemplo com políticos isso pode acontecer com pastores que se tornam políticos pode acontecer e eu vou explicar o que é quando você dá poder para uma pessoa você tá direito a ela decidir quem vai viver quem vai morrer você dá o direito à autoridade, você dá direito à pessoa fazer o que ela quiser sem prestar satisfação, sem dar satisfação. Ou seja, se o cara quiser sair por aí matando, ele vai sair por aí matando, e aí ele vai dizer pro Hilter: Olha, eu matei é, tantos, sei lá, poloneses, suecos, ucranianos, porque eles estavam no meu caminho. Ok. Tomou o território deles? Tomei. Ótimo, então a política expansionista aqui a gente está conseguindo. É isso que importa. Beleza. Ele não dá satisfação, ele simplesmente mata e puxa gatilho. E aí o vagabundo fica aí com essa carinha tipo: eu não fiz nada, senhor, eu não fiz nada. A, a criação então do poder da religião, é isso que é interessante. Ele tem uma deturpação absurda. Uma imagem de que ele é a figura então de Deus, pois ele tem o direito de arbitrar a vida de qualquer ser humano, bem como ele cria a representação da religião que ele quer. Então, por exemplo, vamos supor que o cara ele siga a, a maldade. O cara ele cria então uma personalidade da maldade, tipo um Baphomet da vida, um Bezebu que nunca existiram, são simplesmente arquétipos criados. Então ele cria esse arquétipo e ele passa a cultuar e a idolatrar. Ele tem uma deturpação da imagem da crença, uma deturpação da imagem da sua própria fé. Esse Blobel, ele tem. Ele tem uma fé completamente suja e imunda, uma fé que não é pura, é uma fé relacionada então a uma deturpação de uma divindade, o culto ao ocultismo ou a seres do mundo espiritual que seriam seres da maldade, é, é, energias ruins do ocultismo, tá? E ele passa então a utilizar desses preceitos para fazer cada vez mais a maldade. É como se um cara fizesse realmente, dentro da ótica cristã, fica mais fácil explicar. É como se o cara fosse um satanista que estivesse, então, matando em nome de Satã. Ok? Dentro da ótica cristã. Mas não é isso que eu quero dizer. É que faz parte, então, de um sincretismo dentro da crença de vocês para justificar e explicar as atitudes que ele tomou. Ele tem um lado oculto, ele tem um lado estranho dentro da fé, da crença dele, a deturpação de um Deus, a deturpação de princípios da religião, e ele aplica isso nele, colocando ele como Deus, como o detentor de poder fazer a maldade junto às pessoas e cometer os seus crimes. E justificando isso, ele se coloca então a, como uma divindade, ok? Ele tem essa energia sobre ele. Como é que ele morreu? Em Forcados? Ele on June 8th of, uh, 1951. Ele morreu em 1951 também, tá? O senhor Blobel Hermann. Ah, esse é um cara que tinha que ficar preso pro resto da vida e com a alma sentenciada junto. Senhor Blobel Hermann, aonde você está? Ótimo, achamos o Sr. Blobel Herman, perfeito, as energias do Blobel ainda ficaram, a mesma coisa, o Sr. Blobel reencarnou, é engraçado né, a crendice das pessoas fica, não, mas ele não pode reencarnar, pois ele é uma alma ruim, ele tem que estar preso, não, eu gostaria, mas não. Ele tem o direito de reencarnar, como todo mundo tem. Uh, dentro de uma ótica budista, todos nós cometemos certos crimes, sejam crimes pequenos ou crimes hediondos. Tá? Quando matamos animais, quando pisamos em insetos, quando agimos errado em vida maltratando pessoas, nós também uh, geramos energia ruim sobre nós. Quando obviamente agimos que nem o Senhor. Blá blá, que matou mais de 30 mil pessoas, são crimes que são mais hediondos e que vão pagar também. Mas eles precisam ser anulados pelo contínuo da existência da consciência de todo e qualquer indivíduo. Então, perfaz com que a pessoa tem que reencarnar para sanar o karma ou pagar um karma. Tá? Isso dentro do conceito budista. O senhor Blobel reencarnou? E reencarnou próximo ao Brasil. Curiosamente, ele está no Chile. Mas ele está na parte de baixo do Chile. Ele está no sul, no sul do Chile. Certeza absoluta. Está no sul do Chile. Tá? All right, we got time to talk about uh, one more man amongst all of these evil men in here, and that is Otto Olendorf. Uh, Olendorf was the commander of Einsatzgruppe D, which operated like in southern Ukraine, Crimea area, uh, and, and this dude was was just awful. Uh, ju just to give you an idea of his his character. Uh, Heinrich Himmler once described him as an unbearable Prussian who was uh, without humor. And uh, the things that this man did uh, in, in command of Einsatzgruppe D were, were just horrible. Uh, in Simferopol in December of 1941, there was a massacre uh, where they, they killed like over 14,000 people. Uh, under his command. nós temos um outro that, that he... Puta, merda, cara, não dá para dar pausa aqui um outro assassino então ele vai comentar é um cara que matou 14 mil pessoas que eram inocentes e ele matou por matar aí agora matou mais 90 mil então ele matou 14 mil mas 90 mil eu acho que em fevereiro, março de 1942, para aliviar o estresse nos homens por causa de todas essas mortes, eles experimentaram com vans de gás móvel. E aí eles criaram um sistema de gás, uma van que era aquelas, né, que liberava gás letal e as pessoas morriam aí dentro. Isso is é uma forma fria de colocar, mas ineficiente. Um, So esse cara chamado Olandorf. Um, uh, as a matter of fact went as far as É isso aí. É isso aí que ele tá falando é aquilo que eu tô falando desde o começo do vídeo. Esse cara, ele foi então para Nuremberg e foi ali fazer o julgamento dele e ele tinha orgulho ele tinha um orgulho, ele batia no peito sobre todas as coisas que ele fazia. Ele realmente acreditava que ele estava fazendo o correto. Ele acreditava que ele estava matando então pessoas dentro de um propósito correto. Lembra, você dá poder a uma pessoa e você vê até onde ele vai. Você dá a possibilidade de uma pessoa ser, então, o seu próprio Deus. E você vê até onde ele vai. Ele achava que ele tinha absoluta certeza estava correto daquilo que ele estava fazendo. Ele foi enforcado também em 1951, tá? É, aí é o lugar onde ele é enforcado, tá, gente? Aqui, ó, o piso. Então ele se abre, ele tá com uma cinta, a, colocou a forca, apondeceu o caixão próximo, tá? Então já tá aqui. Sr. Oehlendorf, Otto Oehlendorf. Onde está você, Otto Oehlendorf? 1951. São 75, 70 anos depois... Ollendorff não reencarnou. Ollendorff ainda está aqui. Eu ordeno, declaro e decreto que o senhor Ollendorff, Otto Ollendorff, se manifeste nesse quarto agora. Ele está aqui do meu lado de direito. Está exatamente aqui. Sr. Ollendorf, o microfone é todo seu, fale o que você quiser. Tô até buzinando ali. Passarinhos cantando já já são 5 horas da manhã. Olha o que eu faço por vocês são 5 horas da manhã. Eu estou há duas horas gravando aqui. Tá? Cinco horas da manhã. Vai atrapalhar o áudio já. It's well, that was uh, just a little bit on uh, not only landsberg prison and war criminal prison number one, but also this small plot of ground that uh, reminds us of just how awful people can be when, uh, when their evil is, is unleashed and, and unrestrained. No, for uh, i'm glad that we had the opportunity to, to come down here. E visitar lugar e compartilhar e aprender um pouco mais história. É uma pena, né? É o que ele fala, é, é para ver até onde vai a maldade, a crueldade do ser humano, sabe? É, veja, esses vagabundos, eles têm o um lugar ali enterradinho, onde as pessoas ainda podem ir e ver o túmulo deles, enquanto. Toda a população que eles dizimaram estão enterrados em covas que ninguém sabe onde estão, covas populares ou jogados corpo sobre corpo é, em valas que você nem sabe, são buracos onde eles jogaram os corpos. Isso que é o pior. Enquanto as pessoas podem e ainda idolatrar esse mal, os inocentes que foram dizimados não são lembrados. Eles passam a ser somente história. E esses caras, eles são lembrados como atrocidades e, infelizmente, idolatrados ainda hoje. Existem pessoas que idolatram esses vagabundos que mataram inocentes. Eu realmente fico indignado. O ser humano, ele idolatra o mal, ele cultua o mal e ele alimenta a maldade histórica. Sabe, a Alemanha ela tenta até hoje apagar esse tipo de coisa. Por mais que alguns museus ainda trazem essa recordação, a Alemanha não quer ser lembrada pelas atrocidades e pelos crimes de guerra que o Hitler fez. Mas, infelizmente, é, é cíclico. Principalmente o que acontece aqui no Brasil, quando alguns anos atrás nós tivemos uma discussão se ah, é de esquerda e é de direita. É, o que, que é, o que, que não é o Partido Comunista ali o, de Hitler. Né? Ah, e a própria Alemanha teve que se manifestar dizendo que não interessa isso daí, é uma discussão imbecil. E as pessoas querem ficar discutindo esse tipo de coisa. Então tá aí. É, as pessoas idolatram assassinos, idolatram é, bandidos. Veja, a gente tem recordes de venda. A biografia de Suzanne von Richthofen. As pessoas querem saber a história daquela assassina. As pessoas querem saber histórias de assassinos, pois isso faz com que, ah, sei lá, alimente a mente dessas pessoas. Ao invés de se aterem a coisas legais da vida, aprenderem música, aprenderem arte, aprenderem a beleza da existência e valorizarem a vida. Ainda temos uma indústria da morte muito forte no mundo, principalmente no Brasil, sabe? Onde as pessoas idolatram ainda a maldade. Eu, sério, se vocês querem um mundo melhor, parem de idolatrar a maldade, parem de cultuar a maldade, parem de ver e é, é, comprar livros de assassinos, de pessoas que cometeram atos ruins. Pedrinho Matador, Suzane von Richthofen e todas essas que a gente vê constantemente no jornal. Comecem a comprar livros de pessoas inteligentes, pessoas que podem te dar pontos de vista diferentes na vida, pessoas que podem enaltecer você como um ser humano, pessoas que podem te ajudar a sair de problemas sérios, de enfermidades, de doenças, pessoas que podem mostrar o caminho tão bonito da vida. A gente tem 80 anos em média de existência no planeta. Passamos a maioria do tempo acumulando riqueza, indo atrás de dinheiro, é, é, tentando ainda ter lazer, prazeres na vida e nós não conseguimos. Nós morremos sem realizar os nossos sonhos. Porque nós nos prendemos a redes sociais, nos prendemos a idiotices, nos prendemos às discussões mais absurdas da internet e nós nunca, nunca paramos para pensar: Puta, será que eu fiz alguma coisa legal hoje? Em grande maioria nós não fizemos nada. Nós ficamos presos ao culto, a coisas ruins, a banalidades, a, a briga da Ana Hickman com o marido dela, sabe? É, tem coisas que a gente tem que parar e falar, cara, o que, que eu fiz hoje realmente para mim, hein? Sabe, é isso que eu falo. A gente tem que começar a prestar mais atenção em nós, em nossa vida, Ler, estudar, aprender, a, a cultuar a beleza da vida, do que ficar nos prendendo a situações ruins. Eu sinto pelas pessoas que faleceram, eu sinto pela energia que a gente realmente tem que se deparar, eu sinto pela criação de monstros que nós temos em vida. Eu sinto muito por isso. Eu realmente. É, é, é aquela coisa quando eu vejo o clipe do Third Second from Mars, quando tem a, aquelas crianças né, que falam: quando é que isso tudo vai parar? Quando é que a guerra vai parar? Quando as pessoas vão começar a se respeitar? Quando as pessoas vão começar a se amar? É exatamente o que eu vejo no clipe do Third, Third Second to Mars com o que eu vejo hoje nas mídias. É uma pena. Tá? Uh, eu não vou gravar nada agora porque já são 5 horas da manhã e está passando o ônibus já na rua. E a gente tem um mosquitinho safado por aqui que foi atraído pela luz. Olha lá ele. Então vai atrapalhar um pouco o áudio, mas a gente acha que tem uma amostragem boa para a gente poder analisar. Tá bom? Uh, vamos ver o que foi gravado no áudio, vamos tentar fazer o EVP e vamos tentar ver essas manifestações. Com um o mosquitinho não vai dar e com a, o barulho da rua já começando também não dá agora para fazer o final. Mas é isso, eu quero agradecer a todos, muito obrigado, obrigado por assistirem o vídeo até agora. Como recadinhos finais, todo mundo que sabe que eu, Rodrigo, sou um terapeuta, um psicoterapeuta alternativo, sou licenciado nacional e internacionalmente por institutos que me habilitam, me capacitam, para que por meio de técnicas complementares a gente passe a complementar a medicina e não substituir. Nós complementamos junto aos tratamentos das enfermidades físicas, emocionais mentais, bem como as limpezas de casa e as análises de casas. E para aqueles que querem passar por isso, devem encaminhar um e-mail para limpeza de casasgmailcom e lá vocês vão obter todas as devidas informações, bem como os respectivos valores. Sim, eu cobro, pois eu sou um profissional das práticas integrativas complementares. Para aqueles que querem ajudar o canal, nós temos três formas de donation, que é o PayPal, seja membro, valeu. Os três encontram-se aqui abaixo, você pode clicar em qualquer um desses linkzinhos e vai ser levado uma pagininha que você pode doar o valor que você quiser, ou puder. E por último, nosso site, casasassombradas.com.br, com muita coisa legal para vocês. Vejo vocês nos próximos vídeos e bons sustos a todos nós. Música